14 furadas em Nova York, um vídeo aqui do Dicas de Nova York. Esse cara aqui é simpaticíssimo, velho. Parece ser gente boa pra cacete esse cara. Não sei o nome dele, mas parece ser muito gente boa. Tá ligado? Já viu Joker 2? Ainda não, mas eu quero ver. E aí, Nova York? A Big Apple é aquele lugar de sonho, que tudo dá certo. E aí, verdade? Meu bruxo? Acho que não é bem assim, não. Nesse vídeo... Acho que não é bem assim, não, meu. Ele é paulista, tá ligado? Vou passar 14 furadas mais comuns que acontecem aqui na cidade. Eu quero ver essa porra. E dicas do que não fazer em Nova York. Eu Vamos tenho 28. Lá? Pô, ele Você ficou... Sabe dizer, não, peraí. Ele ficou paradão aí, mocota, pra fazer esse take, mano. Caralho. Esforçado, tá? Eu não ficava... Tá ligado? Ele tá no 2x ali, velho. E ele tá lá paradão, velho. Você sabe dizer qual o lugar mais vigiado da cidade? É a Times Square. Você sabe dizer também qual o lugar que tem mais furadas em Nova York? Também é a Times Square. Como qualquer lugar do mundo, turismo... Enola Holmes. Grandes aglomerações, aqui tem pessoas mal intencionadas que querem levar vantagem Eita da boa porra. Intenção do turista. Olha os mal intencionados aí, ó. São tão velhos e manjados que quando você chegar aqui, nem vai se preocupar em cair nessas furadas. Sério mesmo? Vamos ver. Vamos ver se a gente não cai. Eu sou meio trouxa, mano. É aquela coisa, né? Eu gosto de ficar em BH, que é roça, fi. A gente acaba sendo meio trouxa aos olhos do mundo moderno. Essa é a grande verdade. A primeira dica do que não fazer em Nova York é uma clássica. Não tire fotos com os mascotes da Times Square. Eu tô ligado. Não podia ser diferente. Essa eu tô ligado. Todos os dias, não muitas pode. Pessoas caem nesse golpe. Essas pessoas vestidas de Batman, Chapolin, tudo que você imagina, estão aqui só para tirar o dinheiro dos turistas. Quando você vai tirar foto com um personagem, chegam dois, três, quatro e todos vão pedir uma gorjeta. Se você juntar... Tirou foto, acabou, meu irmão. Tirou foto, acabou. Tudo que você vai dar pra eles vai gastar uns 20 dólares e vai sair no prejuízo. Então, a dica é o seguinte... Pô, assim, com todo respeito, se tiver um cara com uma armadura doida do Homem de Ferro, dá pra tirar uma foto. Tá ligado? Mas tem que ser doida. Ah, e se o Capitão América chegar? Bico do Capitão América, velho. Caça treta, mano. Não quer tirar foto com você, não? Sai daqui, fi. É eu e o Tony Stark, velho. Eu e o Robert Downey Jr., meu irmão. Quero saber de Capitão América, não. Aí é de suave. Você tem que caçar confusão. Carreta furacão da gringa, tipo isso. Não tire foto com os mascotes da Times Square. Rappers da Times Square. Se os mascotes ainda usam trajes engraçados, os rappers da Times Square não são nada amigáveis. Esses caras estão aqui só para enganar os turistas. Eles ficam com CDs na mão, que falam que é do trabalho deles, mas na verdade não tem nada gravado ali. Quando oferece para você, você nem percebe, e eles já autografam esse CD muito rapidamente e vão cobrar por isso. Chegam dois, três rappers e querem falar, gritando, não deixa você nem argumentar. E nisso, muita gente dá dinheiro apenas para não ter o constrangimento. Então, quando você... Caralho, essa aí é... Pô, essa aí é invasiva, hein, mano? O cara é um merda e te autografa um CD que não tem nada... Vai te você fuder, velho. Você vê duas, três pessoas juntas oferecendo CD, fuja desses rappers. Comprar eletrônicos nas lojas da Times Square. É mesmo? Já deu não pra perceber pra comprar? Que a Times Square é a rainha das furadas e dos golpes. É, não é pra amadores, tá? Mas tem mais uma coisa aqui que você tem que evitar. É comprar eletrônicos nessas lojas aos arredores. Elas vendem marcas famosas, mas na verdade são produtos com pequenos defeitos ou produtos que já saíram de linha, sem garantia. Se você compra uma máquina fotográfica nessa loja, por exemplo, e dá... Mineiro nem liga pra constrangimento, é um bom ponto. Algum problema, você não vai conseguir trocar. Se você quiser comprar eletrônico, dê preferência pra comprar na B&H, que é a maior loja de eletrônico dos Estados Unidos, ou em uma das lojas da Best Buy. Best Buy tá patrocinando esse vídeo? Deveria tá, né? Na dica anterior, eu falei... Essa aí é uma boa, mano, porque, pô... Assim, hoje em dia a galera compra mais iPhone no Brasil, né? Mas quando eu tinha ali meus 15 anos, 14 anos, mano, a galera, tipo assim, que eu conhecia... Eu nunca nem saí do país. Mas eu convivo com uma galera que tem uma graninha legal, tá ligado? E o povo tava começando a viajar pros Estados Unidos e todo mundo voltava de iPhone, mano. Todo mundo voltava de iPhone, tá ligado, velho?
Então, tipo assim, o brasileiro que vai para os Estados Unidos, ele vai querer meter um iPhonezinho, né? Não tem como. Falei sobre ele. Faz parte do pacote quase. Mas não falei de iPhone. iPhone você só compra na loja da Apple. A Apple Store é o local certo, com vendedores treinados para vender celular desbloqueado para brasileiros e também para quem mora na Europa. Se você compra em outro lugar, por exemplo, numa loja da Best Buy, que é certificada, você vai comprar um aparelho bloqueado que só funciona na frequência dos Estados Unidos. Aí não dá, né, rapaziada? A gente quer usar no Brasil, pô. Quando você chegar na sua casa, esse celular pode não funcionar ou funcionar com limitações. A Apple vende o celular com preço tabelado, então pode comprar o celular em qualquer loja da Apple que você está comprando produto de qualidade e que vai funcionar no seu país. Aí, ó, aprendeu aí, rapaziada? Tô aprendendo aqui. E aí, aqui. Você tá gostando desse vídeo? Já deixa Tô. O seu like. Lógico. E se inscreve no canal pra receber as notificações. Eu sou inscrito, pô. Ó, inscrito já. E like. Like. Golpe da Estátua da Liberdade. Essa aí acho que eu sei qual que é, hein? O golpe na Estátua da Liberdade talvez seja o mais doloroso para o turista, porque mexe com o sonho. Quando você chega no Battery Park, onde saem os barquinhos que vão até a Estátua da Liberdade, ficam pessoas com coletes vermelhos, escrito Liberty Cruise, que parece que é da Estátua da Liberdade, não é verdade? Mas não, são cambistas falsos que vendem bilhetes que não existem. Caralho, meu irmão, que espilantra, velho, mas ninguém vai lá tirar os caras, não, velho? Tipo, os caras estão lá todo dia fazendo pilantragem e ninguém tira, as autoridades deixam. Não faz o menor sentido na minha cabeça uma parada dessa, tá ligado? Eles estão... Pô, e eu fico vendo esses vídeos assim, meu, me dá muita vontade de levar meu irmão e minha mãe pra uma viagem pica, tá ligado, velho? Porque aqui em casa a gente nunca saiu do país, velho. E eu, pô, isso é muito pica. Pô, acho que minha mãe, ela nunca imaginou que ela vai pros Estados Unidos, tá ligado, um dia. Ela não coloca isso, tipo, na balança de vida dela, tipo, eu quero ir pra Europa, eu quero ir pros Estados Unidos, eu acho. E se eu conseguir levar ela um dia, vai ser do caralho. Vai ser do caralho, do caralho, do caralho. Estão ali só para enganar os turistas. Eles falam que os ingressos estão esgotados e que só eles têm o ingresso para o dia. E muita gente paga mais para ter esse ingresso exclusivo. Que, na caralho, verdade... ainda paga mais ainda, filho. Não tem nada a ver com a Estátua da Liberdade. A Estátua da Liberdade é um monumento federal que fica na Ilha da Liberdade, que somente os barquinhos da Estátua Cruise têm autorização para desembarque na ilha. A Estátua da Liberdade só vende ingresso no site oficial ou no Castle Clinton, que é a bilheteria oficial localizada no Battery Park. Não destrua seu sonho por causa desses caras. O passeio não é bonito, hein? Eu não sabia que era assim, não, mano. A Estátua da Liberdade é o mais barato de Nova York e muito legal. Compre com antecedência ou diretamente que era pica assim, não. Salve, Gorzinho. No Battery Park. Golpe do Metrocard, ó. Esse aí eu cairia, hein? Esse aí tem cara que eu cairia. Não, da Estátua da Liberdade eu cairia também, tá ligado? Não, eu não, mas eu acho que as pessoas que estão comigo cairiam. Porque entra naquela parada, tipo assim, você é o mais esperto, vai, compra aí, tá acabando, aqui eu tenho exclusivo. É, lá, trouxa, se fode. Metrô é muito fácil de usar para comprar o Metrocar, mas muita gente ainda tem dúvidas. E nisso, os golpistas se aproveitam dos turistas. Os caras parecem mágicos. Eles trocam o Metrocar muito rapidamente na sua frente e você nem vê. Eles chegam para ajudar, passando por funcionários, e começam a ensinar como comprar o Metrocar. Só que ao ajudar, eles trocam o Metrocar que acabou de sair, que você acabou de comprar, por um sem validade. E quando você vai utilizar no metrô, não vai funcionar. Caralho, aí é foda. Isso é um prejuízo de, no mínimo, 33 dólares. É, salgado, hein? 150 pila, tá maluco? Que é o valor de 7 dias do Metrocar ilimitado que muita gente compra pra usar durante a viagem aqui em Nova York. Que isso, mano? Você paga 150... 33 dólares e pode usar por 7 dias ilimitado? Pô, é um bom negócio, não? Cara, achei pica, velho. Gostei. York. E nem adianta reclamar para os funcionários do metrô. Eles nada podem fazer. Se você tiver dúvidas, compre diretamente no guichê onde fica o funcionário uniformizado. E lá ele aceita dinheiro e até o cartão de crédito. E você não vai ter problemas com o seu Metrocar. Não utilizar o metrô na sua viagem. Ué. Eu vou comprar o Metrocar e não vou usar o metrô, velho? Não faz o menor sentido. Se cair no golpe da troca do Metrocar já é ruim, imagina não utilizar o metrô durante seus dias em Nova York. Isso é ainda pior.
Por quê? O transporte entendi. É o mais acessível e o mais cômodo. Por apenas R$ 2,75 o bilhete unitário, você chega em qualquer distrito de Nova York. Muito melhor que utilizar Uber ou utilizar táxi. Se você vai ficar mais do que 4 dias em Nova York e utilizar o metrô mais do que 2 vezes no dia, já compensa comprar o Metrocar semanal de 7 dias. Ele fala felizão, né? Semanal de 7 dias. Custa $33. Ele dá viagens ilimitadas no metrô e nos ônibus de Nova York. Se tiver dúvidas de como usar o metrô, é só utilizar o Google Maps. Ele informa o trajeto onde... Pô, o Google Maps é do caralho, né, velho? É no mundo inteiro que esse negócio funciona direito. Impressionante. E qual estação utilizar aqui na cidade? Transfer Aeroporto Hotel. Nova York é uma cidade... E ele tá lá no meinho, né? Com cidade a galera passando. Precisa de planejamento. Muita gente planeja a viagem com 6 meses, 1 ano de antecedência. Só que esquece do transporte do aeroporto até o hotel. E pode cair num transporte clandestino, que se passa por Uber, por transporte privativo ou até mesmo por táxi. Não caia nessa. Quando chegar no aeroporto, só utilize transportes oficiais ou reserve com antecedência. Essas pessoas ficam com plaquinhas escrito Uber, que você não chama pelo aplicativo. Uber é só pelo aplicativo. Táxi é só o amarelo. Se você pega um transporte clandestino, não vai ter seguro em caso de acidentes e nem vai saber quanto a pessoa vai cobrar. Pedicab, que é isso? Pedicab é uma bicicleta elétrica com carruagem. Salve, Pedro. Muito famosa em várias cidades do mundo, inclusive aqui em Nova York. Só que muitas pessoas tô ligado nessa porra aí. Na cidade, trabalham de forma ilegal e usam essas bicicletas também para enganar os turistas. Eles ficam em frente aos principais pontos turísticos de Nova York e um minuto eles chegam a cobrar... Que isso, filho da mãe? $5 um minuto? Tá de brincadeira um arrombado desse? $5. Isso é um absurdo, porque o relógio deles é muito mais rápido que inventado pelo Santos Dumont. Um minuto deles corre em 20 segundos. Se você ficar 5 minutos, eles vão cobrar por 20 minutos. Faz as contas, $100 para andar 5 minutos em Nova York numa bicicleta. Não vale a pena. Ridículo, ridículo. Que isso? Se você quiser andar de pedicab, reserve com antecedência nos sites de empresas oficiais em Nova York. Aí, beleza, beleza. Sabe o que não fazer em Nova York? Pegar um táxi ou um Uber na Times Square. Você vai enfrentar o maior congestionamento da sua vida e vai ficar parado, que seria muito mais rápido andar a pé ou até mesmo pegar o metrô. Se quiser pegar um táxi ou Uber na Times Square, utilize as ruas laterais, que são mais vazias e mais tranquilas para o motorista te achar. A cada ano que passa, mais pessoas utilizam bicicletas para deslocamento diário aqui em Nova York. E as ciclovias estão cada vez mais populares. Esse cara rouba mais que político. Só que isso também pode causar acidentes, porque essa faixa verde pintada no chão passa desapercebido de muitas pessoas que não conhecem a cidade e invadem sem querer a ciclovia. Se você for atravessar a rua, não olhe apenas os carros, olhe também as bicicletas. Muitos entregadores utilizam bicicleta elétrica em Nova York, que podem chegar até 30 km por hora. Toda vez que atravessar a rua, lembre-se, dá uma olhada também na ciclovia. City bike. Compra de souvenirs. Comprar lembrancinhas faz parte do circuito turístico de Nova York. Sabe o que você Salve, não deve Breno. Fazer? Comprar souvenirs dentro das atrações. Lá você vai pagar 3 vezes mais caro do que uma loja comum em Nova York. Se você quiser comprar lembrancinhas, tem várias lojas baratas, como a Jack's 99, a Five Below e também a Target. Então você já sabe, não compre souvenirs dentro das atrações. Tá bom, aprendi. Não deixar a gorjeta nos restaurantes. Sabe o que você nunca deve fazer em Nova York? Não deixar gorjeta nos restaurantes. Isso eu tô ligado. Parte da cultura americana. Isso eu tô ligado. Tipo, um brother meu, ele foi pra lá trabalhar com isso, né? De garçom, velho. Ele falou, mano, deixa gorjeta pros caras sempre, velho. Porque os caras ralam pra caralho, tá ligado?
americana. Eu vou contar uma história aqui, mas é uma história mais pessoal dele lá, então não tem como. Ali trabalhando, depende desse percentual, que varia de 18% a 20% do valor da conta, para sobreviver. Não só o garçom, mas também a pessoa que te atendeu na frente, o cozinheiro e demais funcionários do restaurante. Eu sei, parece clichê falar isso, mas se você vem para Nova York, se você vem para os Estados Unidos, já faça o cálculo para deixar esse percentual no final da conta. Vai ser melhor para você e melhor para a pessoa que está te atendendo. Não está afim de pagar gorjeta? Vai em fast food, vai em lugares chamados espaços gastronômicos, food halls, que as pessoas vão lá, pagam a comida, retiram e comem em qualquer lugar. Esses lugares não precisam da gorjeta e você não vai se preocupar em fazer esse cálculo. Não consultar o app de clima. Por quê? A última dica do que não fazer em Nova York, né? É uma clássica. Não deixe de consultar o aplicativo de clima. Ele é seu fiel escudeiro. No Japão os caras não gostam de gorjeta? Que isso, mano? Porque Nova York tem o clima bem definido. Só que a sensação térmica é muito diferente do que marcada no termômetro. Se você vê lá 5 graus positivo, só que a sensação térmica pode estar até menos 10 negativo. Nunca saia da sua hospedagem ou do seu hotel sem consultar o aplicativo de clima. Faça o download do Weather Channel, que é o melhor aplicativo e o mais confiável para usar aqui na cidade. Ó, a escadinha com o Homem-Aranha treta no espetacular Homem-Aranha, vocês viram? E aí, gostaram de saber mais do que não fazer em Nova York? Essas 14 dicas são fundamentais para evitar golpes aqui na cidade. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal para receber as notificações. Até a próxima dica! Eu gostei pra caralho, véi. E me deu uma vontade absurda de conhecer Nova York agora, tá ligado? Uma coisa que eu tô fazendo... Uma coisa que eu tô fazendo, tipo, ultimamente, velho... Eu boto, tipo assim... Uns vídeos, tipo assim, driving... Tipo, dirigindo por Nova York, tá ligado? E aí eu vou dormir, mano. Bom pra caralho. Na chuvinha, então, não duraria um dia em Nova York. Mas depois dessas dicas aqui, eu duraria, pô.